brincadeira, né? Agora vem com o papo de que o Vasco pode ceder São Januário para o Urubu e o Fluminense em troca de também jogar no Maracanã. A gente não vai aceitar isso não, tá, diretoria? São Januário é do Vasco. Só o Vasco joga em São Januário. Isso não tá certo.